Oi, eu sou a Cine e hoje eu tô gravando assim pertinho da câmera porque eu tô num lugar que só vende comida e eu não sei se vai dar pra vocês me escutarem aí do microfone. Eu encontrei uma loja aqui em Laudier que vende umas coisas bem bizarras, sabe aquele negócio que você pensa que chinês come barata, come escorpião, inseto, essas coisas? Na verdade essas coisas é pra turista e em Shenzhen na verdade não tem, quer dizer, não tinha, né? Eles abriram uma loja agora e eu quero mostrar pra vocês como é que é. Eu não sei se eu vou poder falar lá, então se eu não aparecer mais no vídeo e não falar mais nada, vocês já sabem o que aconteceu, tá bom? Gente, essa daqui é a tal loja, ó. Lá na plaquinha lá de cima tá falando que é pra você fazer o teste de coragem. Se você for corajoso, você experimenta essas coisas. E eles vendem de tudo, ó. Eles vendem escorpião, tem cobra, tem lagarto, tem larvinha, tem centopeia, tem tudo quanto que é bicho, ó. Tem até cavalinho marinho. Ó os preços aqui, ó. Gente, é muito caro esse negócio. Coragem é você pagar tudo isso pra comer um bicho desses. Gente, olha só, foi só eu, a cara de pau, começar a tirar foto e filmar o lugar que ficou cheio. Agora todo mundo querendo tirar foto dos negócios. Vocês viram quanta coisinha diferente para experimentar? Bom, se vocês vierem para a China e tiverem coragem de comer e pagar tudo aquilo lá para comer essas coisas diferentes, vocês depois me contam o que vocês acharam, tá? Porque eu não tenho coragem não. Eu vou ficando por aqui e eu vejo vocês no próximo vídeo.